nós vamos fazer com ela, depois do encontro pessoal com Deus, porque nós temos encontro pessoal com Deus nessa história, o que nós vamos fazer com a nossa história? Seja uma história de pobreza, de riqueza, de fortunas, seja de muitas alegrias, seja de muitas tristezas. O que nós vamos fazer com a nossa história, depois do encontro pessoal com Jesus Cristo, aí já é outra história. Né? Porque aí Deus, segundo as suas preferências, vai usar determinadas pessoas para ter determinadas situações. Hoje a Ana canta, é uma voz maravilhosa no nosso meio, é super afinada, mas tem uma história atrás aí. Ninguém acontece do nada. E o que é bonito, Tiba, desculpa só para comentar, é que Deus usa a nossa história. Ele não espera essa história. Eu estou completando, né? Eu lembrei de uma situação que aconteceu comigo, ela não falava do pai, e que me marcou profundamente, uma história também com meu pai, e que hoje eu faço uma analogia muito interessante que me remete a Deus, Deus Pai. Eu devia ter mais ou menos uns 9 anos de idade, meu pai sempre me levava para a escola. Naquele dia, por algum motivo, eu dei uma birra muito grande dentro do carro, me pegou, me virou, deu um tapa, sabe? E eu fiquei bravo, meu pai não era de bater, né? E eu fiquei bravo, revoltado. Eu fui no carro, sem conversar com ele, braço cruzado, aquela coisa. E ele parava o carro todo dia, assim, na frente da escola, eu dava um beijo no rosto dele, descia do carro e entrava para a escola. Nesse dia eu não dei um beijo nele. Bati a porta do carro e fui para a escola. E eu na minha razão, vamos dizer assim. E eu lá no pátio, me lembro que fosse ontem, eu lá no pátio, no canto, conversando com alguns amigos, passou mais ou menos uns 15 minutos, meu pai aponta. Bora. Na ponta do pátio, e veio andando, ele parou o carro, achou o estacionamento, e veio andando na minha direção, na direção do pátio. Balançando a chave, a mania que ele tinha, e falou assim, e meu beijo? Ali quebrou. Né? Aí eu dei um beijo nele, e ali foi a forma dele falar comigo assim, me perdoa. Né? E a analogia que eu faço com Deus é muito interessante, porque Deus não fala muito mesmo. Muitas vezes a nossa razão, a gente acha que tem razão para se revoltar contra os planos de Deus, aquilo que acontece na nossa vida, e a gente está sempre virando as costas para ele. E o bonito é que Deus, mesmo com razão, ele vai ao nosso encontro sempre. Ele atravessa os pátios, ele vai até a gente, falando